Parece uma instituição normal. Perigo, CO2. Esses lugares que armazenam informação da gente para poder usar contra nós um dia. Mas não é esse tipo de lugar. É um lugar de memórias. A verdade sobre as mentiras. E de imaginação. Este lugar respeita as vidas passadas. Aqui todos merecem um lugar na história. Garantem uma cópia reserva de tudo. Eu não tenho medo da morte. Se deixamos as coisas o bastante para trás, a morte não é o fim. De muitas formas, a morte é só o começo. É sempre impossível prever como vai ser o fim da nossa vida. E quem? Ou o quê? Decide isso. Armadilha mortal.